Você se considera o grande erudito, Fazil? Logo você que queima livros e espera que a fumaça esconda seus crimes. Quantos você sacrificou na sua busca pelo conhecimento? Quantos usou, estragou e descartou em nome de descobertas? Agora você se esconde dentro da Casa da Sabedoria, a casa que você usurpou. Mas eu vou te encontrar. E vou exigir justiça para cada alma que matou pela sua grande obra. Esse mundo não merece ser. O que fizeram com essas pessoas? Para um lugar claro e ensolarado. Esse pobre homem não vai mais precisar disso. Isso deve me ajudar a me misturar. Aqui! Tem coisas horríveis aqui. Mas o pior é que já vi tudo isso antes. De alguma forma. Quem ousa interferir no meu grande trabalho, matar meus aliados e interromper minha palestra? Isso é um absurdo. Parece o trabalho de um assassino treinado. Deve ser alguma facção da Cidade Redonda. Ou um daqueles invejosos de Charquia. Esses assassinatos são muito sutis para serem obra de mercenários. Não importa. Quando eu entender o funcionamento do mecanismo, vou me provar para Al-Bahamut. Aqui, miolo mole. Você é novo, não é? Não o reconheci. Prometeram ouro quando você se ofereceu como voluntário, não foi? Não importa, o que você testemunhará irá superar todas as riquezas mundanas. Não tenha medo. Está com medo? Este é o meu grande trabalho. Eu o chamo de Alurua. Ele levará você para uma jornada em outro reino. Por que será que os primeiros deixaram esse mundo cheio de tolos para trás? E por que fizeram tão poucas pessoas como eu? Chamamos isso aqui de Casa da Sabedoria. Mas as bases são frágeis. Pois embaixo da Casa da Sabedoria, há a masmorra da ignorância. Constituímos nossas filosofias nesses segredos obscuros. A ciência é o propósito mais nobre. O conhecimento é o maior poder. Não! Não? Então o que é? Justiça. Pode ser aqui. Pode ser aqui onde o conhecimento absoluto está. Não, não é assim que eu lembro. Atrás das portas. Parecia mais brilhante. Mas no fim, tudo que vemos é a escuridão.
preciso sair daqui. Encontrar Tamid.